Jogue no console mais avançado do mundo. Terry Crews, your suit game needs to be tight. Look at me, man. Come on, yeah. Tighter. Tighter. Come on, yeah. Tighter. Really? Come on, man. Oh, my man. Dress to kill! Jogue no console mais avançado do mundo. Terry Crews, your suit game needs to be tight.
hit me, man. Come on, yeah. Tighter. Further. Come on, yeah. Tighter. Really? Oh, my man. Dress to kill. Vocês achavam que iam se livrar de mim hoje tão rápido, né? Bem-vindos a mais um Mixer Brasil, eu sou Daniele Kreling e é um prazer pra mim estar aqui jogando, compartilhando essas horinhas aqui com vocês. A gente acabou de dar as notícias da semana, eu vi que aqui a galerinha tava conectado. E agora a gente vai jogar um pouquinho, gente. Eu trouxe aqui um jogo bem relax, a gente só sabe aqui que é... Que hoje é o The Indie Room, a gente joga alguns joguinhos aqui independentes, então a gente vai estar jogando hoje o Hue. Não sei se vocês já jogaram esse joguinho aqui, já ou não? Já ou não? Quero saber se vocês já jogaram. Ele é bem, é um jogo independente, como eu já falei, ele ganhou várias nominações, pra quem não sabe o que é um jogo independente, é um pequeno grupo que desenvolve, né, não é um... uma grande plataforma que desenvolve o jogo. E olha só, ele ganhou muitas nominações, como o melhor jogo de arte, várias aqui. Ele teve o melhor jogo familiar, ele também teve o melhor jogo criativo. Então assim, eu tive a oportunidade de estar jogando aqui um pouquinho antes de começar. E ele é bem legal, gente, porque assim, o jogo em si... Tá no Game Pass, tio Bill. Ele tá no Game Pass disponível agora, pra quem quiser jogar. Ele é ótimo pra jogar com a família. Bem relax. Ele é parecido, muito parecido com o jogo independente que a gente já jogou aqui, que é o Celeste. Ele também ele é um jogo que ele entra no coração da gente. Ele te dá, assim, um relax, assim, ó, pela música. Você vai passando as fases, enfim. O jogo em si, agora eu vou mostrar aqui pra vocês. Ele começa todo cinza, todo pretinho. E aí, conforme vão dando, você vai alcançando, né, as fases, ele vai mudando. Azul claro, roxo, rosa, até continuar todo. Dá uma conferida, tio Bill. Tem bastante jogos no Game Pass. E ele tá disponível agora pro Game Pass, se vocês quiserem. Então, assim, conta a história mais ou menos de um menino e a relação dele com a mãe, né? Então, assim, é bem relax, bem gostosinho aqui. A gente vai começar a jogar aqui, vou botar aqui, como a gente já jogou antes, pra provar, ó. Começo do jogo até dá pra ver aqui que é todo escuro, né? Um jogo independente. Vamos ver. E do Rio. Então, olha só, eu botei em espanhol, gente, porque é mais fácil pra mim traduzir pra vocês, tá? Peraí. Vou até começar de novo aqui pra poder ler bem pra vocês, tá? Porque assim, algumas palavras em inglês, como vai mais rápido, eu não consigo traduzir. Não tá disponível em português,
Tá, mas eu vou traduzir aqui um pouco para vocês, em espanhol, para vocês entenderem, tá bom? Vou começar de novo. Vamos passar aqui pela cartinha aqui. Vamos ver de que se trata esse jogo. Querido Rio, você tem uma sorte terrível, me sentindo fatal de ter deixado você todo esse tempo. O traidor Dr. Gray tentou roubar um espectro lunar, o anel que fabriquei para permitir a percepção ao seu redor. Tem várias cores. Alguns chamam de cores impossíveis. Mas o Dr. Gray, talvez, de todos os modos. Bom, enfim, saiu mal. Me converti em uma sombra estranha e voltei. Bom, o anel se rompeu e se dispersou um fragmento de cores. Fiquei em casa várias semanas observando e esperando desde este plano e não podia falar contigo através do mundo monocromático. Assim que eu fui para a universidade, onde eu me escondi as ferramentas e as cores. Espero que você tenha encontrado aquele anel. Então a gente sabe que vai ter que encontrar o anel de todas as cores, que se supõe que é o jogo, né? Aqui, gente, é basicamente avançando aqui. Ui. Para poder pegar as cores aqui. Vamos ver se, quantas cores a gente vai conseguir. Ai. Avançar. Ele muda aqui, ó. E pra onde ele vai? Oh! É. Então, Lenda, é uma história bem interessante, parece bem legal. Conforme vai mudando aqui, parece tipo um quebra-cabecinha, assim, sabe? O jogo, mas ele é bem gostoso. Assim, final do dia, que nem hoje. Relaxar, chegar em casa, conecta seu Game Pass aí, baixa o jogo. Ele é bem gostosinho, bem relax. Joga com o namorado, com a namorada, bem de boa. Acho que agora aqui ele encontra, né? Ó. Vamos ver que se trata. Escuro. É a casinha dele, né? Acordou. Vamos procurar então. Vamos para cá. O que tem aqui nesse mundo? Tem nada. A gente tem que ir procurando as cores aqui, os pedaços do anel, né? O que tem aqui nessa casa? A gente acha. Ah, aqui tem um rosa, tá vendo? Ó. Só que a gente não tem ainda para poder acessar essa parte. Abaixo tem alguma coisa aqui? Não, não dá para passar, viu? Vamos procurando as cores aqui então. É daqueles jogos independentes que a gente ama, ama. Foi um jogo que teve bastante nominações. Ó, aqui tem uma parte aqui em azul que a gente não consegue, ó. Passar. Olá. Quem é você? Rio, é você? Por fim, levo dias aqui. Você pode me ajudar a sair? Não deixe de escutar muitos. Não deixe de escutar ruídos. E me estou envolvendo louco. Então, a gente vai ter que salvar esse tiozinho aqui. Vamos voltar e tentar achar a partezinha azul, né? Pra cá não tem nada. Vai tentar voltar, né, gente? A gente já entrou já, né? Já. Vamos lá, aqui também. Tá, aqui já estamos aqui. Ver o que tem aqui. Aqui é a casinha dele, né? Ver o que a gente acha. Deve estar por aqui, tem que estar aqui. A gente encontrou aqui. Os pescadores viram alguma coisa estranha. Tá lá no faro. Então, será que tá aqui? Ó, tem o verde aqui, ó. Também não conseguimos
Aqui, ó, encontramos um pedaço que é o azul. Yes! Boa, boa, boa. Temos agora o azul, ó. E o legal, ele fica todo azul. Agora já podemos encontrar. Desde o princípio, a gente tem mostrado no céu que era azul. Essa visão compartilha o conhecimento inquestionável que nos conecta. Mas a verdade, se você vê o azul da mesma maneira que eu vejo, não é um tom azul que você... O mundo cinza agora que você vê. Você tem mais tons para ver o seu mundo. E se você vê, Rio... Então, a gente tem azul, aquele bem faceiro aqui, ó. Vamos lá tentar salvar o tiozinho. A gente já viu que ele tá lá. Tem um... E... Ó, agora aqui a gente troca o mundo e libera o tiozinho. As pedras... desapareceram. Como você fez isso? Obrigada. De nada, querido. Tiozinho, a gente conseguiu liberar o tiozinho. Então, a arte, tio Bill, tá linda. Não é por acaso que eles ganharam várias nominações, né? A arte tá linda, linda demais. Aqui, ó, como o mundo é cinza, a gente consegue ter mais uma mensagem aqui, vamos ver. Quando você está numa caverna, é muito provável que as suas expectativas não se cumpram. Nunca abandone as suas expectativas. Essa cova está cheia de surpresas. O único que eu te peço é que você não abandone as suas expectativas. E que me tire desse mundo irreal, né? Eu preciso que você veja o mundo da maneira com que ele deve ser. Olha que mensagem linda. Será que a gente vai por aqui? Não, vamos por aqui. Com o Rio. Nome do jogo, né? Que tá disponível agora no Game Pass. Pra galerinha. Esse jogo aí que foi lançado dia 30 de agosto de 2016. 2016. Ele não é tão novinho, mas é bem gostosinho de jogar, hein? Ah, ganhou prêmio da melhor arte. Melhor jogo familiar. Tem uma casinha aqui. Vamos ver pra onde ele vai mandar a gente. Mundo cinza outra vez. O que a gente encontrou aqui? Ai! Caí. Morri. Não acredito. Sem querer. Tinha que pausar o jogo. Aí, vamos continuar aqui. Tem uma pessoa aqui. Ai, oi, você me assustou. Tô ficando um pouco as pernas. Não jogue muito perto da água. Então, vamos lá. Aqui a gente pode trocar o nosso mundo e poder passar para outro lado. Nosso mundo azul e preto. Yes. Bem bonitinho. Quem já jogou aqui, galerinha? Comentem aqui se vocês já jogaram esse rio. E aqui temos... Ok, ok. Vou poder passar pro outro lado, eu acho, né? Era. Eita. Agora a gente consegue puxar ele pra cá pra poder passar pro outro lado, eu acho, né? Boa. A gente... Ele aqui. Vou puxar ele pra esse lado. Será que eu consigo? Boa, da... Boa, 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 boa. Agora que é o seguinte, gente, a gente tem que tomar cuidado porque essas pedras são bem perigosas. Se eu ativo o mundo azul, as pedras lá vão cair. Então aqui
Aqui é o que a gente tem que tomar cuidado, ó. Ah, então vamos fazer o seguinte, ó. Vamos puxar aqui, que a gente não é nada bobo. Vamos ficar em cima aqui da... Ui. Peraí. Legal, puxa pra cá. A gente fica aqui e desativa o mundo. Tá muito esperto. E aí a gente não morre, ó, tá vendo? Ui. Vamos tentar aqui. Ai, não, não deu. Putz. Ah, não acredito. Quem tá aqui no chat? Quem tá aqui no chat? Vamos lá. Vamos aqui jogar o... Ixi, morri aqui. Dei um pulo sem querer. Ixi, tadinho do Rio. Matei ele sem querer aqui. Tá mais ou menos pra cá. O que vocês acham? Aqui, aqui, aqui. A gente pula... aqui. Pera. Nossa, antes eu avancei essa parte, tá, parecia que tava tão fácil. E agora? Boa. E moço. E agora, gente? E vamos avançando. Avançando. Boa. Ele é bem tranquilinho, né, gente? Aqui a gente vai dar um migué. As pedras caem. E a gente consegue passar pro outro lado. Boa. E aqui também é bem complicado, ó, tá vendo? Vamos fazer o seguinte. A caixinha pra cá. Pula. Vem pra cá. E desativa o mundo. Ia se ferrar aqui. Pra cá. Agora a gente pula, pula, pula. Vai pro outro lado. A gente é muito esperto, né? Aqui! Ai, meu Deus do céu. É que não dá pra sair, não dá pra nada, né? Então a gente vai ter que desativar, correr. Me pegou ali do nada, cara. Que droga. Eita. Você já jogou? Ixi, já morri aqui. Gente, queria saber se vocês já jogaram aqui no site esse joguinho aqui do Q. Me dá umas dicas aqui, ó. Nossa, caí do nada aqui. Essa partezinha é trash, hein? Vamos lá. Correr, vamos correr. Corre, Dani. Boa. Ah, morri sem querer ali. Droga! Vai, concentra. Ai, sem querer. Acredito. Acredito que eu não saltei na hora. Quase. Vamos lá. Rápido. Pega a velocidade. Dane! Nossa, não acredito. Ai, que raiva. Vai, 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 corre. Ai! Puta, parque bobeira.
E é um jogo assim, gente, que não tem assim uma ordem. Você pode estar aqui, pode. Eu fiz. Você pode estar aqui, pode voltar para outro lado para poder explorar outras partes, entendeu? Então aqui, ó. A gente vai dar um tchan aqui, vamos agora vai dar, agora vai dar. Deixa eu cair dentro do negócio. Nossa, tá indo tão bem! Tão bem! Vamos, menino! Ai, caí sem querer. Que droga! Tá difícil essa parte, hein? Mas tem que chegar ali, tem um... Acho que tem outra cor ali, se eu não me engano, tem outra cor ali. Tem outra cor ali ou outra coisa ali, se eu não me engano. Agora, que a gente faz? Ah! Gente, sem querer! Rápido! Meu Deus, me ajuda! Agora vai. Agora vai. Peguei a mãe ali. Ixi, putz, muito difícil. Vamos tentar, vamos tentar. Vai, concentra. Ai, Dani. Tem muitos piquinhos ali que... Nossa, trash. Carai. É mais rápido que a... Ai, cara, não. Será que a gente volta pro outro lado? Não, agora eu vou ir até eu conseguir essa parte aqui. Nossa, eu tava com saudade de jogar aqui com vocês. O tempo tava o Rick aqui, o Rick. Tomara que ele não esteja vendo essa transmissão aqui. Não é que eu não tava... Não gosto de jogar com ele, mas... Ele é um pouco fominha, sabe, gente? Ele fica roubando meu controle todo tempo e não me deixa jogar. Então, peraí. Aqui que é o negócio aqui. Ai, aí! Conseguimos! Não acredito. Não acredito que a gente conseguiu. Yeah! Agora a gente tem que voltar tudo, hein, galera? Voltar tudo. Ui. Mas pelo menos só tem que cuidar os piquinhos aqui. Ixi. Um pouco pra cá. Isso. Agora a gente tem que voltar lá pra poder pegar... Ai, não acredito que eu não vi o negócio ali, credo. Será que vai tudo de novo? Não! Tá bom. Vai tudo de novo. Só porque eu tinha conseguido uma hora aqui, consegui morrer. Nossa! Não acredito nisso! Consegui morrer na volta, cara! Ai. Hoje eu tenho controle só pra mim. Ixi. Ixi, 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 ixi. Vai. Boa. Isso. Peguei aqui, agora vai cair. Agora com muita tranquilidade, conforme vai a música... A gente vai voltar. Tem que ter cuidado ali, porque ali é onde eu caí. Eu pulei muito alto aqui. Boa. Boa. A gente sobe de novo. Boa. Aqui tem uma portinha. Será que a gente entra aqui? Não. Conseguimos.
Olha, aqui chegamos em outra fase aqui. Credo. Ok. O mundo cinza de novo. Olha, a gente conseguiu outro! Rosinha! Show de bola! Então, agora a gente tem aqui. Rosinha. Lindo! Lelelelelele. Conseguimos! Bloqueado. Vamos botar agora aqui. Do morado. Temos mais uma mensagem aqui. O que que será? Você sabia, Rio, que o mora, que o roxo é a parte mais difícil de distinguir dos nossos olhos? Mas agora você imagina um tom mais longe do roxo, uma cor onde a gente pode perceber que são chamados as cores impossíveis. E eu tenho medo. E aqui aonde eu me encontro. Se a realidade surge na nossa percepção e não podemos perceber, isso significa que não existe pra gente. Eu acho que eu quero dizer que você está lendo essa carta, ao menos espero que você esteja lendo. Desculpa, mas eu existo e tenho saudade do estado de. Você. Ah, não deu pra ler ali, tá muito rápido. Mas vamos continuar o jogo aqui, né? Vamos continuar o jogo aqui, que acho que agora a gente tem que. Temos duas cores abertas. E fala aí, Luiz Favarato tá aí conectado com a gente? Pareceu, Margarida tava sumido, hein, Luiz? Você chegou a pegar as novidades da semana? Chegou? Tio Bill aí tava conectado, o Rick tava conectado, a Lenda. Chegou a pegar. Onde vai levar a gente aqui esse mundo roxo do rio? Bem legal, bem gostosinho. Ah! Então tá bom, tá de férias ainda? Olha, aqui a gente vai passar pro mundo azul, ó. Eita, morri. Sem querer. Ixi. Então, a gente pode trocar pro mundo preto ou mundo. Agora a gente troca aqui pro mundo. Ai, não. Morri, tio Bill. Vai, tem que aprender aqui esse mundo aqui, vai. Não. E vou trocando os mundos aqui até tentar, ó. Trocar aqui, tá, sou boba é nada. Vou morrer aqui, tá doido? Aí, ó. Depois vai nada. Quer saber o que que tem lá embaixo? Vamos cair lá embaixo. E aí você vai trocando aqui os mundos, ó, gente. Tem aqui. Se eu saltar aqui, vou morrer. Ah, show, ó. Não, Dani. Caí sem querer. Gente. Meu Deus, vamos de novo isso aqui. Vamos lá.
mundo do... Não. Não, sem querer de novo, morri. Vai, vamos de novo. It. Tá, a gente troca o mundo. Azul. Aí pra cá. Agora a gente troca o mundo. Deixa eu ver o preto. Será que eu consigo pular aqui? Não, né? Passar pro outro lado. O que eu tenho que fazer aqui, será? Cair. Holy shoot! Não acredito. Vamos ver o que a gente vai ter que fazer aqui. Deixa eu mudar aqui pra cá. Tá. Passo pra cá. Vamos liberar aqui a passo. Ai, droga. Queria pular pro outro lado. De novo. Liberamos. Tá. Liberamos. Bora aqui. Quero descer para baixo, quero pular para cá. Mas se eu liberar o roxo, meu preto aqui. Se eu liberar o roxo, é que eu vou cair aqui em cima, então não dá. Então tem que vir para cá, liberar o roxo. E agora, tô atrapada aqui. Não. Quem jogou essa parte aqui sabe o que tem que fazer? Fala aí pra mim. Deixa eu ver aqui se a gente tem que pode mudar aqui alguma coisa. Não, né? Nada, não. Ai, Deus. Não, tio Bill. Putz, ó, porque aqui eu vou cair. Só se eu deixo pra passar pra esse lado depois. Tá muito difícil aqui. Nossa, não quero voltar agora. E agora? Vamos continuar? Vamos continuar, né? Porque aqui não tem, ó. Se eu liberar aqui, eu vou cair aqui. Então aqui, ó. Vamos liberar aqui a passagem, ó. Caímos aqui. Se eu liberar o azul, cai pra cá. Só aqui. Ó, cai de novo. Se eu liberar o outro... Alguém sabe como é que faz isso? Doideira, gente.
que nem tem como aqui, caraca. Alguém sabe? Será que liberar o azul? É, ó, mas olha só o azul. Ele fica assim, tio Bill. Pois é, tá difícil essa parte aqui. Quem já jogou? Eu acho. Ah, ó. A gente não é tão tongo. Ha. Boa, era só uma questão de inteligência. A gente demora, mas entende, né, tio Bill? A gente demora um pouquinho, mas a gente entende. Ah, o interessante é que ir mudando os mundos aqui, ó. Ah, Dani, tinha que ter pulado antes, cara, acredito. Pelo menos a gente já tá aqui, ó. Já avançamos bastante. Agora a gente mundo avança aqui. Ixi, caí sem querer. Droga. Sem querer empurrei ele. Vamos mudar o mundo, avançar. Tem no preto nada. Temos aqui. E temos aqui. Então aqui a gente muda. Não. Preto. Ai, não acredito. Sem querer. Sem querer, querendo, vai. De novo. Ok. Tem um mundo pro azul. Eu morro. Ai, meu, ele é bem estratégico esse joguinho aqui, hein? Não é tão facilzinho não aqui, hein? Tá mudando. Ai, você quer... Ele não é tão... Ele é bem estratégico, assim. É um jogo pra relaxar, mas, assim, tem que pensar bem. Pra quem é craque... Aí, agora a gente vai ter que pensar o que a gente vai fazer. Eita, Laia. Tio Bill, nem pra jogar esse jogo aqui pra poder me ensinar, me ajudar, né? Passar as fases aqui, tio Bill. E a musiquinha é tão relaxa aqui que você nem se estressa se você morre. Você vai e continua de novo. Vamos lá. Agora aqui, acho que é o seguinte, a gente tem que fazer o seguinte. Tem que ser rápido no gatilho aqui, hein? Agora aqui a gente tem que mudar. Pular. Ficar esperto, mudar aqui. Se eu mudo pra azul... Oh, nossa, consegui, mas morri. Você viu, tio Bill? Tá, agora a gente já sabe como é que é. Vai. Vamos lá. Não é tão difícil, não. Mais habilidade.
Vamos lá. Pulamos aqui. Só que aqui, se a gente mudar pro roxo, galera, a gente vai ter que pular rápido. E é esse que é o problema, tá vendo? Vamos conseguir. Oh God, tá difícil, ele começa a ficar cada vez mais difícil. Não é tão fácil assim pegar todos os aros não, hein? Só que eu mudar aqui... Como assim? Força é, tio Bill, força, a gente consegue. A gente tem que ser muito rápido. Não dá. Nossa senhora! E eu consegui, cara! Nossa, vamos lá. Eita, Laia, vamos tentar de novo. Estão preparados? Não. A gente tenta outro lugar? Vou tentar a última vez, tá? Então a gente vai pro outro lado para tentar alcançar outro. Não, ele não. Vou tentar aqui outra vez. Vamos lá. Então a gente vai para última tentativa, senão a gente vai para outro lugar. E como não tem uma definição mais ou menos do jogo para onde ir, aqui, vamos lá, vamos fazer a troca aqui. Não dá, não tá dando. Vamos para outro lado, Vamos lá. Vamos voltar para... Ih, estão ferrados. A gente tem que passar o sim ou sim, porque aqui não tem como passar. Foi mó difícil passar. Ih, ou passa ou passa. Senão vou chamar a produção aqui para me ajudar a passar. Ai, não tem o Rick, tá vendo? O Rick ia me ajudar aqui a passar essa parte aqui. Olha o reclamo dele. Agora. Ixi, quase. Tem que dar um pulo duplo ali, será, tio Bill? Tem que, né? Droga, cara.
Tem que dar um. Agora é aqui. Não. Tá vendo? Não tem. A gente só tem, tio Bill, o mundo azul, o mundo preto e o mundo roxo. Por enquanto, desabilitado. Aí o que acontece? Aqui, ó, liberamos o mundo azul, né? A gente tem que mudar aqui pro mundo roxo. Ah! Quase! Pra poder saltar e não morrer. Mas a gente tá aqui há meia hora tentando fazer isso. Mas a gente vai se concentrar. Vamos passar desse mundo aqui. E a Dani caiu. Ai, que desespero. E eu não posso nem voltar, porque foi mó difícil voltar para aquela parte ali. Ai, não, não quero ir embora, não. Já estão dizendo que é para mim ir embora. Não quero, quero ficar jogando aqui até eu tentar. Gente, vou ter que me despedir aqui de vocês. E cá, acabei morrendo. Vou me despedir aqui de vocês, foi um prazer. Esse foi o Rio, esse joguinho aqui bem relax, bacana, independente, que tá disponível no Game Pass. Lembre-se de compartilhar as nossas redes sociais. E a gente tá lá como Mixer Latam, tá bom, gente? Beijo pra todo mundo que ficou aqui conectado. Eu sou a Dani Kreling, prazer, e é sempre um prazer imenso estar aqui com vocês, tá bom? Beijo pra todo mundo, a gente se vê na sexta-feira, tá bom, galera? Vou continuar aqui tentando jogar aqui essa parte aqui, que tá difícil demais, mas vou tentar. Até mais, gente! Beijo, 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 tio Bill, beijo todo mundo que tava conectado aqui, tá? Eu vou continuar jogando aqui, porque não dá, eu quero pegar essa parte, hein? Ixi. Até mais, gente. Até mais. Beijo. You gotta step it up, Terry Crews. Your suit game needs to be tight. Look at me, man. Come on, yeah. Tighter. Really? Oh, my man. Dressed to kill.